Coloquei algumas roupas para bater. Agora tem uma água lá esquentando para mim poder deixar algumas roupinhas de molho, né? Tem algumas roupinhas assim que a máquina, né, não tira toda a sujeira. Aí eu gosto de deixar de molho para ela ficar mais clarinha. E aí tô esperando a água esquentar. Vou mostrar para vocês um pouco aí do meu dia. Ontem foi aniversário de mames, né? A gente comemorou no PESC e comemorou ontem na casa dela também. Como eu falei nos stories lá, inclusive quem não me acompanha, o Instagram tá aqui, vai lá me acompanhar. As meninas gravaram pro canal delas, né? Tanto a Leia quanto a Letícia. Provavelmente, eu acho que já tá no canal delas. Então, corre lá, dá uma bisolhada pra ver se elas liberaram o vídeo. Não gravei aqui pro canal, porque como eu gravei lá no PESC e elas não gravaram, aí a gente revezou, né? Elas gravaram lá na casa da minha mãe ontem, no domingo. Tava muito bom. Ela gostou bastante, né, da nossa comemoração. Olha só, gente, já não basta sainha de bolinha. Olha o que que a pessoa arrumou agora. O vestidinho de bolinha vai ser o look de todos os vlogs agora. Eu acho tão engraçado, porque quando eu pareço aquela saia de bolinha, vocês já falam, ah, isso lá vai logo pra faxina, né, por conta da saia. E agora vocês vão me ver sempre com esse vestidinho, gente, que ele é de malha, bem fresquinho, sabe? Então, assim, fica muito confortável. Nossa, eu amei ele demais. A minha prima tava grávida, aí ela ganhou o neném tem um mês, mais ou menos, e aí alguns vestidos ela desfez, e aí me passou esse. Nossa, eu amei. Ela me passou, assim, vários, né? Mas aí esse daqui tá sendo, assim, sabe, o look de todos os dias. É aquele vestidinho que eu vou lavar e vestir de novo, sabe? Lavar e vestir, lavar e usar. Então é isso, gente. Deixa aquele like aí. E bora pro vídeo. Coloquei algumas roupas aqui, ó, pra ficar de molho no tanque. Aí aqui, ó, eu esquentei uma água e coloquei o tira-manchas, né? Diluí ele aqui. Agora eu vou colocar aqui, deixar um tempinho aí. Depois eu esfrego e aí a máquina acaba de lavar. Tirei a roupa de cama aqui, que eu vou trocar a roupa de cama hoje. E eu comprei, ó, a capa protetora, né, pro colchão. Chegou esse colchão novo, maravilhoso, né? Junto com esse box maravilhoso. E merecia, né? Um protetor de colchão. Que eu não usei no outro. E me arrependi. Porque realmente faz muita falta, viu?
E aí, ó, como que ele é? Ele é metalacê, sabe? Acho que é isso que fala, né? Metalacê, matelacê. Por aí, gente, é isso daí. Aí, ele é tipo um lençol mesmo, tá vendo? A gente coloca, né, veste todo o colchão, ó, com ele. Eu comprei lá na Pernambucanas, ele é da marca Altenburg. Tem um outro lá que ele não pegava o colchão todo, ele só pegava essa parte de cima. E aqui do lado eram uns elásticos que encaixava por baixo assim, sabe? Aí, eu não quis. Nossa, ficou ótimo, ó. E é bom que o protetor também tem um, tipo, um acolchoado, sabe? Fica bem macinho. Agora eu vou trocar aqui a roupa de cama, né? Deixar uma cama limpinha pra semana. Quarto já deu um tapa aqui, né? Varri o chão. Ó, eu não passei pano porque tava bem limpinho o piso, sabe? E o Lourenço tá meio chatinho hoje, que ele tá meio assim com o narizinho congestionado. O olhinho eu mostrei pra vocês no último vídeo, né? Que tá bem assim irritadinho. Inclusive, eu já tava procurando aqui um outro oftalmologista pra tá levando ele. Provavelmente a gente já deve levar amanhã ou depois. Tô olhando aqui só pra moça confirmar pra mim o horário certinho. Aí, ó, organizei aqui tudo certo. Tô arrumando assim por cima, né, o que eu for dando conta, pra mim poder dar mais atenção pra ele. Olha quem que voltou. Esse vestido, quem lembra aí o tanto que eu usei esse vestido aqui na gravidez do Lourenço, né? E esse vestidinho rodou, viu, gente? Foi pra uma outra prima minha, depois passou pra outra prima, depois já passou pra uma tia também. Ih, minha filha, eles já usaram até, ó. E tá aqui intacto ainda, que agora eu vou usar nessa gravidez também. Gente, eu amava demais esse vestido aqui na gravidez do Lourenço. Aí minha prima mandou junto com os outros vestidinhos, né, que ela me enviou. Ela foi e me mandou esse aqui também. Que eu comprei, né, na gravidez e fui passando pra todo mundo. E agora voltou pra mim de novo. Ai, ele é muito lindo, eu gosto bastante dele. O bom é que ele é alcinha, sabe? Aí fica bem confortável. A gente não sente tanto calor, sabe? Que, ó, ele é alcinha fininha. Gente, olha quem tá chupando uvinha. Tá gostoso essa uvinha, tá?
Tá gostoso? A gente tava até comentando com uma amiga minha agora que, ó, que a impressão que dá é que a gente nem limpa a casa. Que aqui dá muita poeira, o tempo tá muito seco. Olha a cor do pé do Lourenço. Gente, aqui vem pó de asfalto. E o Lourenço, ele não gosta de ficar de chinelinho. Ele gosta de ficar só assim, descalço. E eu até deixo, porque fica mais à vontade, né? Mas aqui, gente, parece que eu não limpo casa, não. Que o pezinho do menino só fica sujo. É muita poeira que sobe, olha. E ele fica quietinho, vendo a televisão, chupando a uvinha dele. Eu tiro a semente, corto elas e vai pegando e comendo sozinho. Né, mamãe? É, tadinho. O narizinho dele tá entupido, né? Esse tempo seco. Olha o olho, ó. A gente vai levar de novo no médico, né, mamãe? Tadinho. Vou começar a fazer aqui meu almoço, gente, porque amanhã voa e as horas não esperam, né? E eu gosto de sempre dar o almoço pro Lourenço na hora certa, sabe? Se fosse só pra mim, eu nem me importava, né? Mas pros meninos, né, igual quando a Laura tá aqui em casa também, eu gosto de sempre fazer no horário certo, não deixar passar muito da hora, não. Então já vou logo preparar o almoço e as outras coisas eu vou fazendo depois, na parte da tarde. Quando vai dando uma brechinha, sabe? Refoguei a carne moída aqui, ó, já temperei ela, né, deixei ela fritar um pouquinho. Agora eu coloquei essa seleta de legumes aqui no meio, ó, e congelada mesmo. Aí eu deixo aqui um tempinho, coloco a tampa, sabe, deixo só o vapor aqui, ele rapidinho cozinha esses leguminhos aqui, ó. Aí eu gosto de fazer desse jeito, que o Lourenço come bem, sabe, quando eu faço assim, ó, no meio da carne. É, a seleta que eu comprei esse mês foi lá no BH, né? Aí eu achei dessa aqui, ó, Nature, da Seara. É uma seleta mista, tá vendo? Aí eu tenho gostado bastante de comprar assim, gente, uma praticidade. E aí eu faço assim, agora eu vou deixar a tampa aqui, que aí já vai cozinhando aí no meio da carne. Almocinho pronto, galera, ó. Arroz, feijão, palmito, beterraba, tomate... E aqui a carne, ó, com a seleta de legumes. Bora almoçar aqui então. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. All the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. You
vou aproveitar aqui para mim virar essa mesa, porque no vídeo que eu mostrei aqui, né, o buffet mais a mesa, 90% dos comentários é falando: Laís, vira essa mesa, coloca ela na mesma direção do buffet, eu acho que vai ficar melhor e tal. Até o rapaz, ele montou ela nesse sentido aqui, ó, de comprido. Porém, ainda não tava com as cadeiras e eu que virei ela, sabe? Não sei, gente, eu gostei dela assim. Eu vou virar da outra forma pra vocês terem uma ideia. Tinha muita gente também curiosa e querendo saber como que ia ficar, se ia ficar legal, se não. Vou virar aqui pra gente ver, tá? Se eu não gostar, aí eu volto ela pra essa posição aí que ela tá mesmo. Outra coisa, tava me falando pra colocar o buffet na parede lá 3D. E eu não me vejo, não vejo ele lá, gente. Sei lá. Acho que vai ficar estranho, porque ele vai ficar atrás ele vai ficar atrás da mesa. E aí vai ficar escondido, sabe? Então, assim, eu vou virar ela só porque foi muito comentário. Falou: não, Laís, vira essa mesa, vira, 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 vai ficar melhor. Se eu gostar, vai ficar. Mas se eu não gostar, eu vou colocar ela na mesma posição que tá agora, tá? E não se preocupem, porque eu não pego peso, gente. Eu só vou virando ela assim, ó. Não tem problema, tá? Não é muito esforço, não. I watch you as you try. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up and we just sing along, and I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would, 'cause I'm just loving this moment. Can we stay forever, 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 forever? I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you, everything's complete. Gente, mas não é que ficou melhor? Vocês acreditam que o moço montou realmente assim, ó? No dia até eu ainda tava aqui. Eu tô assim: ah, mas eu não quero ficar desse jeito. Eu não tinha colocado ainda as cadeiras. Tô assim: vou virar, porque a outra ficava assim, porque ela era menor, né? Então ocupava menos espaço e tal. Agora até que eu gostei, gente, ó. Ficou mais espaço, realmente, né? Teve uma pessoa que falou assim, pra transitar aqui, né? Se caso tiver a mesa toda ocupada, pra transitar ficaria melhor. Outras pessoas até falaram assim: vira a mesa e coloca três cadeiras de cada lado. Só que três cadeiras não tem jeito, por conta do pé da mesa aqui, ó. Tá vendo? Por conta desse pé da mesa. Aí eu já até redei aqui, ó. Aí, se for pra colocar as três, tem que ser duas encaixadas assim, ou duas encaixadas lá e uma sozinha. Aí não fica bom, porque aí fica a cadeira fica bem aqui na pontinha, sabe? E a pessoa que sentar vai ter pouco espaço. Então, tem que ser assim mesmo, ó. Por conta do pé aqui, que tem um, tipo, separa aqui, né? Aí tem que ser assim mesmo. Duas de cada lado e uma em cada ponta. Mas ficou bem, gente. Eu gostei, viu? Deu ainda pra colocar a cadeirinha do Lourenço bem encostadinha aqui. E ainda ficou bem vago aqui o espaço, ó. Tá vendo? Ficou ótimo. Vou deixar assim. Se enjoar, depois a gente vira, né? Bom que tem essa opção de virar. Uma coisa que eu não gosto de fazer é acordar o Lourenço, né? Eu gosto de deixar ele dormir o tempo que ele quiser. Não fico acordando ele. Só que o pessoal acabou de me ligar que a minha consulta ia ser na quarta-feira, consulta de pré-natal, e eles adiantaram para amanhã, terça-feira. Eu preciso de buscar alguns exames que eu fiz. Me passaram uma bateria de exame na última consulta. E aí eu tenho que levar agora pro médico avaliar, ver se tá tudo certinho e tudo mais. Já tem um tempinho que ficou pronto, mas eu tô enrolando pra ir buscar. Agora não vai ter jeito, vou ter que acordar ele aqui. Já tem também um tempinho que ele tá dormindo. Eu vou acordar pra mim poder ir lá no centro buscar os exames pra poder mostrar ao médico, né? E passar também no sacolão, comprar
algumas frutinhas que tá faltando. Graças a Deus, o Lourenço é muito bom para comer. Ele come de tudo e ele ama fruta, principalmente agora no calor, ele come bastante, sabe? Eu gosto de dar bastante para ele, né? Água também, quanto do calor. E aí eu vou lá, gente. Vou acordar ele ali, vou trocar de roupa aqui pra gente ir buscar os exames e passar no sacolão rapidinho. Mamãe já tá aqui colocando o neném, né? Na cadeirinha. Pegou aqui o brinquedinho dele. Ó. Só que de tanto tacar no chão, ele quase nem faz barulhinho mais, né, Lourenço? Somehow I'll give you my attention. You've got to know that I ain't a person who understands all the clockwork of a romance. You make me feel so alive, always there in my mind. But I just don't know if I'll dance with the lights on. If you're gonna be moving on solo, wait a second, 'cause they're playing the best song. I'll be there if you reach out to me. Reach out to me. Cheguei em casa aqui, gente, comprei algumas coisinhas. Eu cheguei a passar no sacolão, mas as coisas estavam bem feias lá, sabe? Eu fui no Luna. O Luna, as coisas é um pouquinho mais caras, mas são assim, mais selecionadas, sabe? Aí eu trouxe aqui essa cartela com 30 ovos, um pezinho de alface, duas bandejinhas de quiabo, uma bandejinha de uva, banana, ou tinha bem madurinho, ou tava mais verde. Aí eu trouxe um pouquinho assim, já pro Lourenço comer, e deixei essas mais verdinhas, assim, que também logo já amadurece, né? Goiaba, pêssego, maçã, uma rosca, ó, pra gente tomar café amanhã. Deliciosa. E é isso, foi só essas coisinhas mesmo. Ai, gente, tô olhando aqui, aparentemente, assim, os exames deu ok. Só um negócio aqui que deu um pouco abaixo do valor que tinha que dar. Eu tenho essa mania de ficar olhando os resultados de exame, sabe? Ao invés do médico avaliar e tudo, mas eu sempre fico olhando aqui. Porque eles colocam o que dá, né? E os valores de referência, que geralmente é o que entre tal valor e é tal valor e tal. Isso aí. E aí, gente, eu fiquei um pouco preocupada aqui. Por quê? Teve um aqui que deu um pouco abaixo de sangue, sabe? O de urina, aparentemente o de urina tá tudo certo. Mas o de sangue aqui, um aqui deu baixo o valor. Engraçado que todas as vezes que eu fiz exame, nunca deu nada, nada, nada. E eu sou uma pessoa assim, quando eu vi esse, eu tô assim, gente, não é possível. Porque assim, eu sou uma pessoa que como super bem, como de tudo. Eu vario muitas coisas, sabe? Tanto legumes, frutas, verdura, tudo. A única coisa que eu não sou muito boa e que eu puxo a minha orelha todos os dias, já coloquei telefone pra despertar pra me poder fazer, é água. Uma coisa que eu tenho que beber muito é água. Vocês lembram que na gravidez do Lourenço eu tive um probleminha, né? Fiquei até internada lá de um dia pro outro, tomando soro na veia por conta disso. E aí, deixa eu mostrar pra vocês aqui. Tô um pouquinho preocupada, mas ainda dá bem que o valor foi um pouco abaixo. Não foi tão abaixo assim, mas a gente tem que cuidar, né?
E eu tenho que... Amanhã eu vou no médico, aí ele vai me falar direitinho e tudo. Ó, gente, isso aqui foi a de urina, né? É, aparentemente, ó, tá tudo ok aqui, né? As referências aqui, ó, tá batendo com o valor que foi dado aqui, né? Com o resultado, tá batendo com a referência, né? Eu vi todos aqui, até então tá tudo ok aqui o da urina. Agora, o de sangue, pessoal, olha só. Eu dobrei aqui só porque tem os meus dados todos aqui em cima, né? No campo acima aqui. Aí, gente, eu fui até pesquisar na internet quando dá esse daqui da baixo, o que que é. Aí, eles estão falando assim que é anemia. Olha só, o meu deu 31,9. E o correto seria de 33 a 37. Tá vendo? O meu deu 31,9. Aí foi o que eu fiquei um pouco preocupada, porque eu nunca tive anemia, gente. Aí, assim, nossa, fiquei bem chateada agora de ter visto isso aqui, sabe? Mas, se Deus quiser, não vai ser nada demais, não. Mas, vamos lá, né? Amanhã eu vou levar pro médico analisar e pra ele me falar tudo certinho. Até então, as plaquetas tá tudo ok, né? A minha deu 231, a referência de 150 a 450. Todos esses aqui tá tudo dentro. Só mesmo esse CHCM aqui, ó, que deu baixo, né? Abaixo do valor de referência. É isso, gente. Agora fico um pouquinho preocupada agora vendo esse resultado aqui. Mas com fé em Deus que não deu tão baixo, né? Mas a gente fica meio chateada, né? Eu fiquei assim um pouquinho para baixo quando eu vi esse resultado aqui. Mas então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Vou finalizar já esse vlog. Ó, você vê, já tá à noite já. Depois disso eu já estendi mais roupas ali no varal. E agora já tá à noite. Vou aqui tomar um banho, dar um banho no Lourenço também. Tá bem calor aqui, viu, gente? Como tá aí na cidade de vocês? Eu tô vendo aí que sempre tá chovendo em São Paulo, em outros lugares, mas a chuva não tá chegando aqui, não. A umidade do ar tá bem baixa, viu? A gente tá precisando de uma chuvinha aqui. Esquentar a janta ali. O bom é que eu fiz uma quantidade boa, então já tem janta pronta. Vou editar esse vídeo também pra amanhã. E amanhã, quando eu for ao médico, né, eu falo pra vocês qual que foi o que ele me falou, o que que tem que ser feito, né? Provavelmente vai ser, né, a alimentação mesmo aí que eu vou ter que melhorar. Ou, às vezes ele me passa algum remédio, né, alguma coisa pra me tomar pra ajudar aí também. Mas é isso, um super beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Olha quem tá dando tchau aqui. Dá tchau! Ah, lindeza!